Não poderíamos escrever a nossa história sem vocês, clientes, amigos e parceiros. E é por isso que toda a equipe do Salão Cláudio Gazeiro Beauty Concept agradece pela confiança depositada em nosso trabalho ao longo desses anos. Que o espírito natalino encha você de realizações neste ano novo que está por vir. Este é o momento de olhar para frente e para todos os sonhos que podemos realizar juntos. Feliz Natal! E que 2022 seja cheio de paz e amor.